As moedas de privacidade estão chegando. Batão, né? Por quê? Nossa, cara, a gente tá acompanhando as regulações. A gente já viu que desenvolvedores estão começando a tirar a sua cara da frente, porque estão virando alvo. A gente viu regulações tanto na Europa quanto nos Estados Unidos que começaram a dizer, a ter ideias, falar, bom, se a gente identificou o desenvolvedor, ou pior, se a gente identificou alguém que tem um nível de influência no projeto, a gente vai responsabilizar esse cara pelo projeto. Já está acontecendo, né? E isso muito provavelmente será coberto, inclusive, pelas regulações, tanto Europa quanto Estados Unidos, porque é do interesse dos caras atrapalhar a vida dos outros. Então, o que acontece? A privacidade não só de quem tem a moeda, mas também de quem participa dos projetos, está comprometida. Imagina você tá lá numa DAO e você, por acaso, olha só a que nível chegamos. Você tá participando de uma DAO de um projeto super bacana. Aí, você tem muitos tokens desse projeto. E pelo fato de ter muitos tokens nesse projeto, pode ser que a sua voz tenha muita influência na tomada de decisão e futuro do projeto. Aí, vazou nas redes sociais, porque você é um boca larga. Foi lá se gabar que você votou, seu voto teve uma influência, teve um peso gigante naquela DAO. Você não precisa ser o desenvolvedor. Mas se a tomada de decisão passou pela sua mão, você pode ser responsabilizado pelos reguladores em relação ao projeto. Primeiro, um projeto que dá um token para as pessoas poderem votar, o token é um direito, já pode ser considerado um security na cabeça dos reguladores. Então, F, tá? E aí, você pode ser utilizado de boi de piranha e pego aí de bode expiatório para servir de exemplo e assustar o resto do mercado. Tu falou aí que minerou um bloco vazio. Normal, acontece, mas é super, super comum minerar bloco vazio. Super comum, super comum. Então, a gente viu aí que estão desembarcando os desenvolvedores do Bitcoin. Não que o desenvolvimento do Bitcoin tenha parado, muito pelo contrário, continua aí muito bem. Mas principais core devs não estão aparecendo, né? Mas outros projetos estão destituindo as instituições, estão se desmaterializando, MakerDAO se desmaterializando a fundação, Shapeshift desmaterializando a empresa, tudo para ficar somente dentro do ambiente cripto. Então as pessoas que estão à frente dos projetos estão cada vez mais dando dois passos para trás e deixando de aparecer. Tanto os desenvolvedores, quanto as pessoas que votam, tá? E, obviamente, os donos de moeda. Né? Os donos de moeda. Então, o que acontece? Cadê? Olha lá. Moedas de privacidade que a gente já conhece, né? Então, esse post traz exemplos aí da Monero, famosa, a Dash, a Zcash, a Haven Protocol. Conhece esse protocolo, Haven? Conhecem? É um fork da Monero. E os caras tiveram o dom de criar, a partir desse protocolo, uma stablecoin anônima. É uma stablecoin baseada no dólar. No dólar. Então é um fork da Monero com uma stablecoin XUSD, que é a primeira stablecoin privada do mundo. Legal isso aqui. Como que ele trabalha? Ele trabalha mais ou menos com a ideia do Terra. Então tem o controle de emissão e queima da moeda principal deles, fazendo um contrabalanceamento aí para a emissão de XUSD. Quanto maior a emissão de XUSD, mais da moeda da Haven Protocol é queimada. Vamos olhar a Haven Protocol. Tá? XHV. Essa aqui, ó. Ó, Haven Protocol, ela mesma. Ó, teve um pulo aí, né? Estamos falando de privacidade. Aí teve um pulo aí da moeda. Já vou até abrir agora. Na Haven Protocol. Pra não esquecer aí amanhã. É XHV.
a variação da Revan. Será positiva ou negativa amanhã no próximo programa? Pronto. Tá aberto, tá aí no chat, tá? Então já tá aberto no chat. Beleza. Então, a gente vem acompanhando aí um aumento do uso das moedas privadas com nível de privacidade mais alto, justamente para que as pessoas possam manter a privacidade nas suas relações comerciais. Porque tá um saco o que os governos estão fazendo aí para tentar mapear, invadir nossa privacidade, responsabilizar as pessoas e tal. O Bitcoin, ele tem um nível de privacidade muito baixo. A gente tem visto casos aí como a Chainalysis, a Elliptic, desfazendo inclusive mixers de criptomoedas, né? Desfazendo até a... Cadê? Então, eles estão desfazendo inclusive os mixers Tornado maior que All. De forma alguma, Bitburger. De forma alguma. Eu chutaria que Tornado pode sim ser desfeito aí, cara. Tá, eu vou mostrar já como que a gente acompanhou aquele. A gente falou sobre aqui, mas a gente não viu como que foi desfeito o mixer da Wasabi. A gente vai ver isso na live hoje, tá? Então é um spoiler pra daqui 5 minutos, então eu podia dar, beleza. Então, cada vez mais, estamos procurando por meios de preservar a nossa privacidade. Já falamos sobre isso aqui na live algumas vezes. Não exponha suas wallets nas redes. Não fica ostentando. Tenho cripto, sou fodão. Não chega pra gatinha na balada pra mostrar que você é dono de um body de ape. Não, né? Pelo amor. Tem gente que faz. Né? Não reutilize wallets. Ironfish Blockchain, já ouvi falar assim, PBA. Não reutilize wallets. Porque reutilizar wallets tem problemas de privacidade. A gente vai inclusive ver um caso aqui hoje de reutilização de wallet que deu ruim. Deu muito ruim. Talvez não tenha nem sido culpa do cara. Mas reutilizou o wallet, deu muito ruim, né? Oi, gata, quer ver minhas coleções de NFT lá em casa? Nem... Ixi, Fábio. Eu vou dizer, vocês verem como que robô funciona. O cara não tem a mínima ideia do que é relacionamento. A gata vai falar, abre aí no celular. Quer ver lá em casa? O NFT vai estar em casa? Essa não dá pra usar não, Fábio. O Fábio não sabe mais se relacionar com humanos, pra vocês terem ideia do nível da vida social de Fabilians. Essa frase dele entregou totalmente, exposed, vida social de Fabilians, tendendo a zero. Desde quando? Sei lá, desde os anos 80 pelo menos. Entregou total. Minha coleção de NFT lá em casa. Olha só. Olha que... Entregou muito, cara. Entregou muito. Muito. Nossa. Então, voltando, né? As piadelas de lado. Os reguladores, a gente viu que eles estão agindo em conjunto com algumas empresas. Estão tentando mapear quem é dono de criptomoeda, e não só quem é dono de criptomoeda, mas quem está envolvido em projetos de criptomoeda, para achar bode expiatório, para poder tentar criminalizar de alguma coisa. Qual que é a saída? A saída são as privacy coins. Muitas delas através do peer-to-peer, tá? Mas, porra, quer dizer que o Bitcoin, então, F Bitcoin, cara, me lasquei com Bitcoin, não vou mais usar Bitcoin porque ferrou. Não, meu amigo, muito pelo contrário. Se a gente adotar algumas práticas, alguns bons hábitos com o Bitcoin, a gente melhora a privacidade do Bitcoin de uma maneira inacreditável, incrível, de uma maneira absurda. Dá pra fazer? Sem sombra de dúvidas, dá. Sem sombra de dúvidas, dá. E é isso que a gente vai ver aqui hoje, a partir...